Ação Santana! É o seguinte, galera! O delírio dessa nação azulada! Eu tenho a honra de chamar o apresentador! A Band começa uma transformação maior. A Band vai ficando azul. Apresentador do Boi Caprichoso vai chegando na arena. Ele vem representando o Patativa da Soaré, Antônio Gonçalves da Silva, o cearense. Isso mesmo, ele vem representando o Patativa da Soaré, que foi um poeta popular, né, compositor, cantor, improvisador brasileiro. Uma das principais figuras da música nordestina do século XX. Mais um para encher o nosso, o primeiro a fazer contribuição do nosso caldeirão de cultural do brasileiro. Vamos ouvir então, Júnior Bolaim. Aí está a apresentação do Júnior Paulaim, de Patativa do Assaré, que morreu em 2002, aos 93 anos de idade. 12 livros lançados e mais de 30 prêmios. Olha a marujada aí, ó. Assim, ó. Essa é a atuada Sentimento Caprichoso só na capela. Nas palmas e no gogó. Eu sou a raça, eu sou o amor. Eu sou o quê? A gente já observa que o alto do boi já vai entrando junto com o apresentador, junto com a marujada. E junto com o apresentador, vem representantes da cultura de todo o Brasil. Então aí nós temos representando várias danças da cultura brasileira. A gente poderia dizer que no boi bumbá, o candomblé, cirandas, bumba meu boi, polia de reis, pastorinhas, rodas de capoeira, danças indígenas. Estamos viajando, né? Até que viva a cultura popular brasileira. É o Brasil de todas as cores nessa primeira noite do boi bumbá caprichoso. O boi mais lindo do mundo, eu sou. Eu sou! Por enquanto, tivemos apenas cordas e metais da marujada de guerra, hein? Será que vai ser agora?
marujeiros começam também a brincar de boi. Dois para lá, dois para cá. Eu sou marujada, galera, e o boi mais lindo do mundo é só vocês. E o orgulho de cantar, eu sou filho dessa terra. É o orgulho que você falou anteriormente, Theo. O boi, ele trouxe esse orgulho, aparentemente, esse orgulho de ser índio, orgulho de ser amazônica, orgulho de ser parintinense. E a galera reafirma que é caprichoso. Começam as surpresas. Vou fazer só a pergunta agora. Me dá o dó maior, vai lá, vem comigo. Aqui é brincadeira de boi, aqui é alegria, aqui é o boi que tem felicidade. E entra diferente também a marujada. Ela está de costas para o final da arena, está de frente para os jurados. Estou sentindo o cheiro de chegada do meu boi. Agora você vê a movimentação da marujada, já vem para a sua posição mais tradicional. Toda de Brasil, nas cores do Brasil. Qual é o boi da cultura popular? Qual é o boi da cultura? E o apresentador do boi, Júnior Paulaim, continua a sua apresentação. Ele que tem 24 anos e com apenas 8 anos de idade foi considerado a revelação mirim do caprichoso. Uma salva de palmas para o boi caprichoso. Porque a sensibilidade desse momento nos fará ir ao êxtase do amor. Ele vencendo todas as adversidades que a vida lhe entregou. Vamos olhar para cima agora. Mas ele não se entregou. A primeira surpresa. Ele usa a voz para nos emocionar, senhores jurados. E o nosso boi agora, a partir desse momento, é pura sensibilidade. Está eis o segredo da cultura popular. Gente, olha o detalhe da xilogravura de literatura de cordel na roupa deste apresentador. Olha isso. O levantador de toadas. Está chegando a voz da Amazônia. Davi Assayag. Davi. O imperador vem do céu, Theo José. Impressionante, hein? Chegou a hora, galera. Vou cantar de azul pro meu caprichoso. Essa toada é belíssima. Foi feita exatamente para ele que tem deficiência visual. Sente a letra. Sensibilidade. Deixa a toada me levar. Faço a galera delirar e essa emoção vai me guiar. Essa emoção vai me guiar. Sou a estrela que brilha por a melodia, o acorde mais simples cantar. A vontade de ser caprichoso, de pele morena, de sangue caboclo. Meu canto desperta a floresta, ultrapassa os fios, rompendo horizontes e céus. Tem a força do rio Amazonas, livre, imponente, sereno. Marujada com as mãozinhas em cima, eu quero ver, vai! E o meu olhar vai muito além do meu querer. O meu canto vem do corpo e da alma.
ao som da toada embalada. Esse ritmo afesto, balanço, me acalma. O meu olhar vai muito além do meu querer, eternizando minhas canções. Galera aí, tem 19! Trago na voz o meu tom. Quero ouvir. Filho da terra, abençoado. Sinto que os outros não veem. Sensibilidade, ouçam meu canto. Cantei por toda a vida e por toda a vida eu vou cantar. Ele. Ele. Valência. Ele, senhores jurados. Ele. Quem faz meu mundo, minha estrela brilhar. Caprichoso, canta na via Sayag e vende número 2. Sou a estrela que brilha por a melodia, o acorde mais simples cantar. A vontade de ser caprichoso, de pele morena, de sangue caboclo. A toada Sensibilidade, composta por Adriana Aguiar e Giovanni Bastos. Tem a força do rio Amazonas, lindo, imponente, sereno. Vencendo as dificuldades da vida. Meu olhar vai muito além do meu querer. Esse homem tem a superação na voz. O meu canto vem do corpo e da alma, ao som da toada embalada. Esse festo, balanço, me acalma. Estrela brilha sobre mim. Até o José da Via Sayag vai ser recepcionado pelo Boi Caprichoso. Eu quero ouvir! Está esperando com toda a sensibilidade. E a Marujada ainda não entrou em ação. É uma apresentação acústica. Outros não veem. Sensibilidade. Ouça meu canto. Bate na palma da mão. Ele. Está no chão da Via Sayag, a voz da Amazônia. Como ele tem deficiência visual, vai sendo conduzido pela Luana Barros. Olha a marujada aí! E a sensibilidade está toda a pele. Levanta a mãozinha, galera. Socorrinha, esse primeiro momento do Boi Caprichoso. Um momento de muita emoção, porque como o Davi fala, né, que ele fala que a sensibilidade dele são os olhos dele. E ele fala que essa galera é o olho dele, é o que faz ele enxergar esse festival. Imagina uma pessoa que não consegue enxergar, mas tem a emoção que todos que estão vendo a festa. Então, um momento de muita emoção, galera do Caprichoso toda emocionada. E o Davi, não é à toa que ele é conhecido como a voz da Amazônia. É a galera mais linda! Boi, boi, boi! Vem pra cá! Esse é o apresentador do Boi, Júnior Paulaim, que é irmão do Israel Paulaim, o apresentador do Boi Contrário do Garandido. Cadê a minha galera? Tá aí! Agora a marujada vem. Começou!
ali o Vitor Hugo, comandante da Marujada. Do outro lado tem o Baleinha. Foi caprichoso aí. Marquinho Azevedo, tripa do boi, em ação. Segura a Marujada, segura o caprichoso. Vejo ali também o Marcos do Boi, o diretor da arena, antigo comandante da Marujada. Esse é o Baleinha. O coração vai parar. Olha quem chegou, olha quem chegou. A Sinhazinha da Fazenda. Ela veio de dentro do Luiz Gonzaga. Tainá Valente. Cultura popular. Nos braços de Luiz Gonzaga. Milton Cunha, o tamanho da roda da saia da Sinhazinha. Do boi bumbá caprichoso. Eita, eu tô passado, porque é colossal, é realmente planetária a saia. E ela vem como se fosse uma Emília, a boneca de pano. Ela vem representando justamente esse imaginário infantil, esse mundo infantil. Então ela é como se fosse uma boneca de pano, brincando. E ao lado dela tem vários brinquedos, tanto feminino quanto masculino. Essa indumentária é de Eric Nakanomi. Eu estou curioso, galera. A apresentação, realmente uma apresentação de dança e de teatro da Tainá Valente, a Sinhazinha da Fazenda. Esperta e atrevida, até o José, é uma maravilha. E ela que sempre, a Sinhazinha, tem uma graça especial no seu bailado. Vem, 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 vem. Sinhazinha da Fazenda, Sinhazinha do meu boi. O universo infantil da literatura da cultura popular. Vem, vem, vem. Sinhazinha do meu boi. Olha que coisa maravilhosa. Aí vem as bonecas de pano, rodeando. Galera! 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 Começa a transformação da Sinhazinha. Linda, hein? Garota de tempo me enlouquecer. O mundo todo faz estremecer. Garota de sapatinho de anjo. A Sinhazinha, Sinhazinha do meu boi. Quero que a vida vem me enlouquecer. Seu corpo todo faz estremecer. A Sinhazinha da Fazenda, Tainá Valente, ela tem 23 anos e é de uma família tradicional de dentro do boi caprichoso. E ela se revela agora para a sua evolução. Tirando o verso para ela se cantar. Ela vem chegando, vestindo rendado. Tira a sombrinha pelo ar. Faz meu amo se apaixonar. Tirando versos para ela se cantar. Sentada na porteira do curral. Chama meu boi pra comer o sal, daí sal, sal, sal. Chama meu boi pra comer o sal. Vem no gingado, vem no bailado, faz a galera balançar. É no capricho, caprichoso do meu boi. No alto do boi, ela seria a querida do boi. O boi, o querido dela, ela, a filha do dono da fazenda. E no alto do boi é o amo do boi. Olha o chamego da Sinhazinha com o boi. Quero
garota linda, rostinho de anjo. A senhorzinha, senhorzinha do meu boi, garota linda, vem enlouquecer. Seu corpo todo faz estremecer. Garota linda, rostinho de anjo. A senhorzinha, senhorzinha do meu boi, ela vem chegando, vestido rendado. Milton Cunha, uma ousadia do Boi Bumbá Caprichoso, trazer a sinhazinha caracterizada de um elemento da cultura infantil e logo após transformá-la? Eita, um acerto total a caracterização da boneca de pano, uma maravilha. Em seguida, 8 bailarinos rodearam, arrancaram a boneca de pano e aí surge essa menina rica, de bom coração, a filha do dono da fazenda, com esse vestido de um ombro só. E aí do outro lado do ombro, que não tem alça, joga o cabelo da menina. Tá um espetáculo de beleza. Muito laçarote, muito frufru. No bailado, faz a galera balançar. É do capricho cabeçudo do meu boi. Ela é linda, filha da fazenda, filha sabe do chegado. Vem no bailado, faz a galera balançar. É do capricho cabeçudo do meu boi. Cacilhazinha da fazenda, filha sabe do chegado. Vem no bailado, faz a galera balançar. Aqui na Band, o Caprichoso vai contando a festa da cultura popular. O Brasil de todas as cores. Mas aqui na Band, o nosso olho é azul. Agora, ele é caprichoso. Senhores, o menestrel está chegando. Opa. O versador da alegria está chegando. E eu tenho a honra de chamá-lo no meio desse cenário múltico. Edilson Santana. Esse cenário que pai da Fiazinha, o tirador de versos do povo brasileiro. E hoje, hoje é o nosso Rock City, fundador do Caprichoso. O versador da alegria, há 99 anos. Itente número 6. Vamos ouvir Edilson Santana. Um dia, meu São João, confessei em forma de prece que jamais sairia de mim o meu amado Nordeste. Em um sonho ele me disse, como qualquer um bom pai diz: Rock City, não fique triste, aqui tu serás feliz. Logo tu conhecerás a mãe de tua família, tua raiz ficarás no solo fértil desta ilha. O povo desta cidade tem o que você procura: fé, hospitalidade e amor por sua cultura. Acorde, é mês de junho, agrade teu São João. De minha parte te juro dar-te toda a proteção. Faça um boi o mais lindo, de couro negro e sedoso. Brinque nas casas e nas ruas. Me dê o nome de Caprichoso. Rock City, o primeiro amo do boi caprichoso. Depois de minha conversa com meu querido São João, cumpro a minha promessa com amor e gratidão. Eita, Santinho Correia, bendito seja o celeste, me deu a ponte perfeita da ilha com meu Nordeste. Viva o Nordeste brasileiro! O amo do boi
contando a própria história do Caprichoso e depois unindo com a nossa cultura popular. E contando essa história na voz de Rock City, como se ele fosse realmente Rock City, contando do seu sonho com São João e a promessa que fez de criar o lindo Boi Caprichoso. Os braços da galera agora, hein? Os braços da galera, só os braços pra receber. E nesse momento a gente já consegue mais ver um show os elementos do Boi Caprichoso que não mão, são itens, ver, mas fazem parte do alto. Olele, olele, olá, olha a vinhazinha com o boi, toda cheia de carinho. Olele, olá, foi o boi da cultura popular. Temos 41 minutos da primeira apresentação do Caprichoso neste Festival de Parintins. Você de todo o Brasil, conhecendo um pouco mais do folclore e da cultura popular, conhecendo um pouco mais do Brasil através do Olho da Band. A maior ópera a céu aberto do mundo é o Festival Folclórico de Parintins. Vou apresentar para vocês Toada, letra e música. Viva a cultura popular. Davi Assayag agora vai interpretar brasileiro. Viva a cultura dos popular. Toada do aí está. Guto Kawakami, Adriano Aguiar e Giovanni Bastos. E você Toada vai cantar com a gente aqui na Band. Viva 11, a cultura popular. Canta, canta. Voz da Amazônia, Davi Assayag. Item 2. A poesia cabocla vai aflorar. Canta, Davi Assayag! Viva a cultura popular, viva o boi de Parintins, viva o folclore brasileiro, caprichoso é raiz e boi bumbá o ano inteiro. Viva a cultura popular, viva o boi de Parintins, viva o folclore brasileiro, caprichoso é raiz e boi bumbá o ano inteiro. A nossa festa, nosso ritmo, nossa dança, nossa toada, tocada e cantada de um jeito caboclo, apaixonado, brincando de boi, caprichoso, é raiz, é folclore, tradição, é cultura popular, é herança dos povos, é bumba, meu boi, boi, bumba! Tem batuque de negro, é a bumba dos tambores sagrados da terra. É nativo ameríndio tribal, é toada de noite em tambor, é azul esse amor caprichoso. Viva o som desse povo guerreiro, viva a força do folclore brasileiro. Sou a arte e a fé dessa gente, a herança de brincar de boi. Sou a cultura popular, nosso folclore tem a cara desse povo mais feliz. É, viva a cultura popular, viva o boi de Parintins. Viva o folclore brasileiro, caprichoso é raiz e boi bumbá o ano inteiro. Viva a cultura popular, viva o boi de Parintins. Viva o folclore brasileiro, caprichoso é raiz e boi bumbá o ano inteiro. Na poesia dos compositores caboclos, na melodia simples que emociona, assim como a cultura popular, aí está, Davi Assayag, item 2, Toada, item 11. A nossa festa, nosso ritmo, nossa dança, nossa toada, tocada e cantada de um jeito caboclo, apaixonado, brincando de boi, caprichoso, é raiz, é folclore, tradição, é cultura popular, é herança dos povos, é bumba, meu boi, boi, bumba. Vem no balanço, vem, vem no balanço. Vim batuque de negro, é afro-rupar dos tambores sagrados da terra. É nativo ameríndio tribal, é estourada de doido em povo, é azul esse amor caprichoso. Viva o som desse povo guerreiro, viva a força do folclore brasileiro. Sou a arte e a fé dessa gente,
E agora, galera! Sou a cultura popular. Nosso folclore tem a cara desse povo mais feliz. É! Viva a cultura popular! Viva o folclore brasileiro, caprichoso, é raiz e boi bumbá o ano inteiro. Viva a cultura popular! Viva o boi de Parintins! Viva o folclore brasileiro, caprichoso, é raiz e boi bumbá o ano inteiro. Viva a cultura popular! Viva o boi de Parintins! Viva o folclore brasileiro, caprichoso, é raiz e boi bumbá o ano inteiro. E vai surgindo uma novidade neste ano no Boi Caprichoso. Vai surgindo a porta-estandarte, Jeane Benoliel, ela que vai substituindo neste ano a Karine Medeiros. E é o símbolo do boi em movimento. E a porta-estandarte também vem do céu. Vamos ver a apresentação da Jeane, já que ela teve pouco tempo para se preparar, apesar que é muito experiente, um boi caprichoso. Socorro, Jeane tem 27 anos, estava 8 anos afastada da arena, mas não do boi. Não, Jeane nunca se afastou do caprichoso. Jeane deixou de ser item há 8 anos, já defendeu 2 itens, foi Sinhazinha, foi Cunhamporanga e agora Porta Estandarte. Marca seu nome na história do Festival Folclórico de Parintins, a única pessoa a defender 3 itens dentro do Festival Folclórico. Esta é Jeane Benoliel. Seja bem-vinda, Jeane. Carregue com muito orgulho e amor o estandarte do nosso povo. E um beijão para a Karine, que está vendo o boi caprichoso e está torcendo pelo seu boi. Karine, que também defendeu com muita garra e muito amor por 5 anos o estandarte do Caprichoso. Obrigada, Karine. Viva o povo brasileiro! Vermelho que tal até as cordilheiras descem em orelhas, tocando em quilombo carregado, que acompanha o menino pela gigante. Viva as manifestações culturais! Fel, verifique que o estandarte da Jeane é uma inovação do artista Macoy Cardoso. Ele se transforma. São 4 estandartes em 1. Você viu que ela entrou com o estandarte do Caprichoso, já virou bandeira do Brasil e agora está fazendo uma alusão ao cangaço na Paraíba. Viva a cultura popular! Uma verdadeira viagem pela cultura brasileira, Milton Cunha. O esplendor dela é uma beleza. Um monte de balõezinhos, olha, de São João. E tem essas duas tranças da caipira no chapéu dela. É ótimo. Tem bom humor, tá muito bacana. A gente vê também o futuro do Caprichoso na arena. Os garotos que estão na Escolinha Caprichoso. São mais de 700 garotos e adolescentes na Escolinha Caprichoso. É o amor ao boi desde pequeno, São José. É como diz a toada, desde criança eu brinco boi do Caprichoso. Olha aí. O jovem bailado corrido. Apaixonante nosso jeito caprichoso, quando chega contagia. É contagiante. É um som tropical de terreiro e quintal, até as cordilheiras descendo em goleiras, tocando em quilombo, carregando boi, acompanha o menino pela gibanceira. É o bailado gostoso, é do povo, é do trono, do Piguarani, é dos Tupinambá, é dos Parintins. Povo é da ilha Tupinambarana, é vestido, é o Bartura, com sotaque, a mistura do povo. É aí a capoeira. É um sacode do norte que não escolhe, rico ou pobre qualquer um aprende. É o encontro. O estandarte volta a ser a bandeira do Brasil. Muitos Brasis e muitos amores, de pensa e festa, de gente e floresta, liberta a vaidade de brincar de novo. Eu quero ouvir só a galera. A porta-estandarte do Boi Caprichoso, Jeane Benoliel. O
Aos 15 anos participou da Marujada de Guerra, foi Sinhazinha da Fazenda de 99 a 2000, foi Cunhamporanga de 2001 a 2004 e esse ano defende este item importantíssimo, Porta Estandarte. Apresentação de Jeane, a Porta Estandarte que a galera ama! Jeane Menoniel, a galera pediu! E agora vamos à arena, lá embaixo. Vamos ver o que está acontecendo, Ian Sérgio. É com você. Muita energia aqui na arena, Rita. E olha só, quem está ao meu lado é a Jeane Menoniel, forte estandarte do Boi Caprichoso, estreando depois de 8 anos sem se apresentar aqui no Bombódromo. Jeane, como é que está sendo essa sua reestreia? Houve um trabalho específico para você voltar? Foi às pressas, mas houve um trabalho específico? Primeiramente, houve uma convocação da Nação Azul e Branca que pediu meu nome. E fazia pouco mais de 7 dias de festival. Eu assumi esse desafio com muita energia, porque sei que a torcida vai me ajudar a erguer o Brasil todo. E essa noite promete. O que você preparou para amanhã e para domingo? Bem, como tudo no festival folclórico, é surpresa. Mas vocês podem esperar que, apesar de pouco tempo, e hoje a rainha do folclore, Boi Caprichoso, representa Mani, a índia que deu origem à lenda da mandioca. É isso mesmo, Rita. Mani foi uma índia que nasceu branquinha e loura. No, e índio não existe índio branco. Então todo mundo ficou assustado, porque ela era diferente, né? Mas mesmo assim, ela não foi discriminada. Pelo contrário, todo mundo tratava ela diferente. Só que ela morreu na infância e foi enterrada. E no lugar onde ela foi enterrada, nasceu também uma árvore, uma planta diferente, que depois eles cavaram e acharam um fruto, um tubérculo branquinho, que nem ela, que virou, que é a mandioca, por isso o nome Mani. Olha a galera do Caprichoso aí. Eu sou filho da mata, eu sou filho do sol. E vai começar a evolução da bela rainha do folclore. Sou festa de bois, estou nesse lugar. Tem peixe no quiado, tem o tacacá. Arraial, pastorinha e o boi caprichoso. Milton Cunha, a indumentária da rainha do folclore, do Boi Caprichoso. Querida, que roupa linda. Veja a delicadeza e a quantidade de folhas. A moça está ligada, ela é muitíssima. A beleza física dessa índia é deslumbrante. Agora ela está vestida de elemental da floresta. Olha aí, ela é um ser de folhas. Uma beleza. São exatamente as folhas da maniva, Milton, que é a parte de cima da mandioca. É a folha da maniva que compõe a indumentária dela. Isso, indumentária... E o rosto lá em cima do esplendor dela é da índia albina que você nos contou, a Mani. Isso mesmo, é o rosto da Mani. Essa indumentária também é do artista Macói Cardoso. Na magia do grande Pajé. Indumentária do artista Macói. Dos tambores, caboclo de pé. Olha, galera, olha, galera. Vai lá, morena, vacila, nativa, mulher. Brinca, meu boi caprichoso, mostra quem tu és. É a rainha. Reina, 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 reina. A rainha do folclore, Brena de Aná, ganhando súditos em todo o Brasil, através do Olho da Band. E a galera, é festa de boi, caprichoso, meu boi, bumbá, com orgulho. Sou
Parintintim, eu sou tupinambá. Eu sou filho da mata, eu sou filho do sol. Nativo dos anjos. A indumentária da rainha do folclore, Brena Janá, foi criada por Macói Cardoso. O Macói hoje faz quase todas as indumentárias dos itens femininos. Só não fez a da Sinhazinha. Minhas penas repousam, marquei. Topas do Zandira, Rio Madeira, Amazônia, meu chão é Brasil. E cuidando os arcos e flechas, todos pintados pra guerra, cantam os guerreiros do Rio. Eu quero ouvir a galera! Reira na reira! Um bailado de realeza do folclore, ela é linda! Reira na reira, reira, reira! Já chegamos a 1h20 da primeira noite. E meu boi gato, chão de bonita, cercado de lança, de festival folclórico de Parintins, apresentação do boi Bumbá Caprichoso, o boi azul, o boi da estrela, o touro negro. Seguem o caminho das águas, na magia do grande pajé. Dança o som dos tambores, caboclo de pé. Vai da morena linda, vai da morena parceira nativa mulher. Brinca, meu boi caprichoso, mostra quem tu és. Sempre a cênica, uma característica do Festival de Parintins, esta verdadeira ópera a céu aberto, que a Band mostra para você em todo o Brasil. Reira na reira, reira, reira. Reira na reira, reira, reira. É festa de boi. Caprichoso é meu boi Bumbá. Prima Janá, rainha do folclore. E tem oito. Os aplausos da galera. E começa uma movimentação na alegoria. Quem vem lá? Meu castigo, teu aviso. Sou a selva de apavorar. Seus olhos de fogo, surge um gigante curupira. Gigante Curupira vai ficando mais bonito. Eu sou a lenda, sou do mato, sou bicho animal. Eu sou a lenda, Curupira, sou bicho animal. Maria Azedo, a cunhã poranga do Caprichoso. Cunhã poranga, Maria Azedo, que ela vem representando os entes que o Curupira quer proteger. Porque o Curupira, ele é um ente do bem, ele protege a floresta, ele protege os animais. Então nós vemos na roupa da cunhã, né, que ela vem com um gavião real, arara azul, periquito, animais que estão correndo risco, tanto de extinção, quanto algum outro problema na floresta. Floresta, arma de fogo, dispara e desperta, sussurra o caçador. Quem tu és? A cunhã poranga é a índia mais bela da tribo. Hoje, Maria Azedo incorpora uma índia guerreira da tribo Maraguá. A indumentária de Maria Azedo também é uma criação de Macói Cardoso. Hoje é a noite do Macói. Meu castigo, teu aviso. Sou a selva, há de apavorar. Mas monstro grande, temido, todos os bichos da mata, encantados. Gigantesco céu. Aí está
a cunhã, a moça, moranga, bonita, a sensibilidade de uma linda mulher e a força de uma guerreira. Nas grandes rapinas, gaviões, carcarás, nas bandas, sucurijus. No ano passado, a Maria Azedo recebeu 59,4, enquanto que a do contrário, 59,3. Sou a floresta, sou a fúria. E Milton, a gente pode ver nessa alegoria do Curupira os movimentos característicos do Festival de Parintins. É isso, é o show dos caboclos de Parintins para o Brasil. Eles que são já elementos incorporados ao Carnaval do Rio de Janeiro, eles nos ensinaram essa técnica, foram por nós levados e eles são muito bons. Veja pernas, braços, olhos, cabeça, os próprios cabelos feitos de samambaia se movem. É um espetáculo, é o milagre da selva, porque eles inclusive usam saco de areia molhada para fazer o contrapeso para que os meninos mexam lá dentro dos bonecos. E Maria Azedo evolui brilhantemente, mais uma vez do alto. O Boi Caprichoso tem essa característica, né? Trazer os itens do alto, pendurados, guiados por cabo de aço. Os itens do Caprichoso, eles são muito destemidos. E é interessante, Rita, porque eles vão lá no Conselho de Arte e pedem para vir o mais alto possível. Às vezes a alegoria não é tão alta que eles reclamam, eles querem vir nas alturas. Eles são estrelas, né? Olhando essa tomada geral da alegoria, verifica-se a grande transformação por que ela passou. Antes um cenário totalmente caboclo, da farinhada, e agora um cenário indígena, com grandes monstros, jacarés, o curupira, cobra grande, até a cênica mudou. Antes caboclo, agora índios. A lenda, sou do mato, sou bicho animal, eu sou... Curupira, sou bicho animal. Mulher, moranga do boi caprichoso, incorporando os bichos em extinção. Ela que tem a índia guerreira incorporada e é protetora da floresta. E eu digo assim, galera: defiram os olhos da tribo. A cunha moranga nesse momento evolui no chão. E todos os detalhes dessa linda indumentária por Milton Cunha. Querida, é de uma riqueza de penas, de plumas. Olha esses paisões gigantes laranjados no braço e nas pernas. Olha a arara azul, o periquito e o gavião. Olha a quantidade, a mistura de cores. Que beleza, uma explosão. Cheirosa flor do mato que do pão bezerro te criou com sutileza. Cheirosa flor do mato que do pão bezerro te criou. E a força de um curupira trazendo sutileza. A cunhã poranga, a beleza de Maria Azedo, a beleza do caprichoso. Reuniu em ti toda imortal beleza. Aprimorou teus traços de índia guerreira. Reuniu em ti toda imortal beleza. Salvas os guerreiros do fim. A linda rosa que nasceu. Com pétalas azuis. Na moça e no moranga. E a gente pode ver nessas imagens que realmente todas as cores do meu Brasil, que é o tema do Boi Caprichoso nesta noite. O Brasil de todas as cores, viva o folclore popular. Essa é uma tomada que a gente vê realmente o Brasil de todas as cores.
as penas, até o vermelho. Adornar o corpo, menos o vermelho, Théo. Dessa malmeira, toda leveza, letiva beleza. Olha, pode ser laranja lá dentro, mas no olho da Band, a luz fez ficar vermelho. Não, mas é laranja sim. Vem dançar. Vem, vem, vem. União Poranga. E tem nove palhas cedo. Aprimorou. Deu os traços de Índia Guerreira. Reuniu em ti toda imortal beleza. Socorro. Dentro do regulamento do festival, se um boi utilizar as cores do outro em algum momento, perde ponto? Perde sim. O boi é proibido a usar a cor do contrário. Linda, linda, olha aí, essas malhas segunda pele são pintadas com a estamparia dos índios. Isso é preciosíssimo. Essas malhas desses índios, tudo pintado à mão. Agora chegamos a 1h34 da apresentação do Boi Bumbá Caprichoso. Vamos apresentar uma celebração tribal nunca vista na Arena do Bumbódromo. O Pirarré! Viva o índio brasileiro! Viva dançar ao Eté de festejo, de congraçamento! Viva a herança cultural indígena! Viva a cultura popular! Tribos, item de número 13! Coreografia, item de número 20! Organização do conjunto, item 21! Estamos com a celebração indígena Mauaca com 8 tribos do Xingu. A celebração indígena dessa noite é em homenagem aos povos do Xingu, porque como a noite é Brasil de todas as cores, nada mais propício do que falar dos povos de Xingu, porque não existe outro lugar no Brasil que tenha uma diversidade de povos, que falem línguas diferentes, que tenham culturas diferentes, mas um sistema social único. Até casamento há entre povos diferentes do Xingu. Da galera a revolucionar. Quantos brincantes representam essas 8 tribos do Xingu? 250 brincantes no total, que quando show, tiverem todas, 250. Tribos na dança tribal. A riqueza da dança tribal. Filho desse chão. E essa coreografia, ela faz movimentos típicos dos povos xinguanos, que é esse movimento de círculos, que é muito marcante nessa dança do Xingu. A celebração, ida de Tupã, coreografia item 20. Mensagem vem da vibração, as tribos dançam na imaginação. Conjunto, item 21. O Parque Indígena do Xingu foi a primeira terra indígena nacionalizada pelo governo federal. Uma luta dos irmãos Vilas Boas. Isso aconteceu em 1961. Hoje tem 27 mil quilômetros quadrados e fica no norte do Mato Grosso. Dança tribal, a trovari, tupinambá, muracha, pantica e a pó, berina, cucarajá, satelena. Socorrinho, cada coreografia tem um porquê.
acontece para representar algo que aquela tribo quer mostrar. Essa coreografia agora, dessa celebração indígena mauaca, ela é um festejo, é uma confraternização entre todas as tribos. Então eles fazem esse movimento de círculo, movimentos característicos das tribos xinguanas. Hino de Tupã, sua mensagem vem da vida. Belíssima coreografia do Caprichoso. E hoje na arena nós temos as tribos Trumaí, Juruna, Funicuru, Matipu, Perrinaco, Ialapiti, Calapalo e Caiabi, todas do Xingu. E como o Caprichoso fugiu dos grandes esplendores, colocou apenas cocares nesses índios, mas colocou mais de 200 em cena, vê que o efeito é fabuloso, é um momento sublime. Celebração não para. Vamos fazer nesse momento a grande dança Arauete. No meio das tribos, eu comando a dança de Mai Maracã, a dança das tribos, na tradição Arauete. No canto dos deuses, na canção visão do grande Paché. Vamos apresentar nesse momento, dando continuidade à nossa celebração tribal, celebração indígena, celebração da ancestralidade. Oporacê Mai Maracã. Mai Maracã! Item 13, coreografia. Item 20, organização do conjunto. Item 21, galera, senhores jurados, preparem-se para mais um grande show! Continuamos no ritmo das tribos. O ritmo do Caprichoso. Tribo, som do Arai, a canção, visão, o culto sobrenatural aos grandes mais. Animais, deuses celestiais, fantasmagórico canto, calminha aos espíritos, oferendas para o ritual. Os deuses descerão. No cosmo do Arauaté, os deuses são canibais. Dois tipos, o Mai e os Ani. Esses Ani, os perigosos devoradores de almas. É um ritual que revela para a aldeia os segredos dos cosmos e traz a paz. O Senhor para, olha nos olhos da fera e enfrenta a garganta voraz. Eu quero ouvir o grito da galera! Com os celulares nas mãos agora, os celulares agora! Parou, o grande pajé, contendo a morte, o sangue que corre, ele... Quero ver, celulares! Ousas me desafiar, sou Deus canibal, eu sou tua morte, eu quero tua alma, tenho fome e sou imortal. Tribos e galera, vou devorar! Milton Cunha, a indumentária das tribos e a disposição na arena. Os celulares da galera!
Essa tribo aí que entrou agora, que tem essas franjas de sisal, quando eles pulam, olha aí, a franja flutua e dá um efeito mágico tão bonito. A coreografia é linda, ela é gráfica, ela é hora quadrada, hora em círculos. É uma cena impressionante. Olha aí as franjas de sisal. O deus canibal que devorava as almas. Tribos indígenas. Coreografia. A grande dança Araueté. Lá em Maracã. O canto dos deuses. O som do luarai. A dança na visão. O culto sobrenatural. Socorrinho, figurinos também assinados por Macoy Cardoso. Mais uma vez, lhe falei hoje à noite do Macoy Cardoso. Além disso, ele ainda vai ter figurino de pajé. A noite é dele. Araueté, Araueté. Os deuses desceram. Os Araueté, habitantes do Igarapé e Pixuna, um afluente da margem direita do Médio Xingu. Essa tribo. Queridos, quem é o coreógrafo, hein, disto? Tem aí a coreografia do Jair Almeida e tem a coreografia também do Eric Beltrão. O Senhor dará. Olha nos olhos da fera e enfrenta a garganta voraz. Com os celulares, galera criativa! Um grito! Um grito! Um grito! Eu sou o canibal, o grande pajé. Não temo a morte, o sangue que corre em milhas veias é Araueté. Ouça me desafiar, sou Deus canibal, eu sou tua morte. Vamos agora para os últimos 45 minutos da apresentação do Caprichoso na primeira noite do Festival de Parintins. Você de todo o Brasil curtindo no Olho Azul da Band. Do rito que é animal, desatino, que é o meu destino, sou devorador. E agora? Indumentária Batista Macoy, sou devorador. É agora! E vem aí mais uma transformação de indumentária, viu, Dom Cunha? Jamais visto em todos os festivais! É agora, galera! É agora! Impressionante! Eles formaram um grande esqueleto, porque a foram devorada, agora só tá o esqueleto no final da apresentação. É um esqueleto de animal. Tribos indígenas! Aí está! Aí está! Tribos indígenas, o caprichoso não para a sua beleza e a sua homenagem à nossa ancestralidade, pois nesse momento começam a aparecer os chefes tribais, líderes das aldeias, dos xauás do boi caprichoso, item de número 14. Agora os tuxauas, os chefes políticos, aparecem na arena, junto com o chefe espiritual, o pajé. E que vive essa grande ação. Celebrados o branco e o índio. O pajé do boi bumbá caprichoso, Valdir Santana. Ele que foi o primeiro pajé a criar tribos coreografadas em 94. Isso, tribos chamadas de tribo show do caprichoso. Era um momento esperadíssimo da apresentação. O Valdir Santana foi a pessoa que colocou essas coreografias aéreas até nas tribos de Parintins, Festival de Parintins. Valdir Santana!
Item de número 12. Aí vem ele, que é um grande estudioso do folclore do indígena. Aí está Valdir Santana. Um trabalho artesanal de originalidade com matérias-primas da natureza. O pajé do Boi Bumbá Caprichoso, Valdir Santana, tem 48 anos e já encarna esse personagem há 25 anos. E ele devota as apresentações a entes espirituais e faz banhos especiais. Ele se prepara espiritualmente. E ele está falando. Risco serepa, casco barra, e que mundo ainda desce. Os tuxauas são abençoados pelo grande pajé. Os tuxauas deixam as suas indumentárias e recebem a bênção do pajé. E aí vão eles. Ele está ungindo os tuxauas para sua apresentação. Houve o que nós chamamos de conselho dos tuxauas, né? Os tuxauas das vários povos xinguanos, eles se reúnem para decidir quando tem algum assunto que abranja todos. Então eles reúnem esse conselho de tuxauas. Valdir acabou de ungi-los como pajé para que eles tomem a melhor decisão. Leve meu perdão, que rubem os tambores da celebração. Tchutchu, acendam a fogueira da comunhão. Que rubem os tambores da celebração, acendam a fogueira da comunhão. Olha aí que ideia boa. Atrás de cada tuxaua, o rosto da etnia que o tuxaua está homenageando. Então você tem os rostos gigantescos na arena. E representado nessas pinturas estão os calapalos, os trumaí, os jurunas, os maticu, os merrinaco, caiabi, cuicuro, iuelapiti, camaiurá e aiorá. A face de um índio. Mais que uma maquiagem, o pajé apostou no visagismo. Vejam esta caveira que ele estampou no rosto dele. O andarilho da premonição, protegido dos deuses, o fortuna vai falar. O pajé está representando hoje um pajé, o Ialapiti, que é o Sapaim Camaiurá, que fica no alto do Xingu. Ele é conhecido internacionalmente, costuma dizer que é o maior pajé do Brasil. Ele que recebeu Leonardo DiCaprio e Gisele Bündchen. Um grito da galera! Todos com as palavras e com fé. Ela é maior do que o universo. Silêncio, silêncio dos antigos, primeiros filhos do sol, herdeiros de todas as primórdias e sabedoria. É dito que quando o último do homem morrer, a grande definitiva noite desabará. É sabido que se o último irmão do homem morrer, no fim do futuro assim será. Já levaram meus irmãos, deixem o meu céu, deixem sua paz. Estamos juntos na primeira noite do Festival de Parintins. Já vamos caminhando para o final da apresentação do Boi Caprichoso, Boi Azul. Mas ainda tem muito mais para você. Essa galera simplesmente não para. Nos conta Viveiros Castro.
E na madrugada do dia 26 de dezembro de 1982, Cane pairou, Pajé Arauete entoou sua canção Visão, chamando os deuses canibais, desafiando o mais insaciável desses deuses, e o Icatiã, o senhor das águas, para o desespero do seu povo. Cane pairou, presenciou em sua transcendência a sua própria morte. Que ressoe a canção Visão do Pajé Arauetê no rito de transcendência. Item número 4, ritual, alegoria. Item 16, na concepção do artista caboclo autodidata, Rossi Amoedo. Vamos para o ritual Arauetê, o ritual indígena, os deuses canibais. Mais uma vez, a cênica no Festival de Parintins com o boi caprichoso. A volta do pajé. Esse ritual, ele é um relato de Viveiro de Castro, que no seu livro Deuses Canibais, ele conta que ele estava na aldeia Ipixuna e o pajé canipairou em êxtase, se dirigiu às margens do rio Ipixuna e lá começou a cantar a canção Visão, que narrava uma batalha sua com o poderoso Icatiã, senhor das águas. E nessa batalha ele previu sua morte, dizendo que seria devorado pelo poderoso Deus. Esse pajé de hoje, o Canipeiro, ele existiu, ele é um pajé real. Oferendas para o ritual. E aí vem os índios trazendo as oferendas. Os deuses descerão em busca das almas prometidas da canção Visão. E o Icatiã, gigante das águas, lá busca a família vestido do ataque letal. E as candeias da galera, o grande xamã, o senhor do Arai, olha nos olhos da fera e enfrenta a garganta voraz. Nação azul e branca em delírio presencia. Eu sou o Canipairô. Nesse momento, o Canipairô está tendo a sua visão canção e está começando a ver o terrível e o Icatiã. Sou Deus canibal, desafiando eu morte, eu quero da alma. O Deus canibal que comia as almas. Os Arauetê, eles acreditam que os deuses canibais têm que comer suas almas para eles poderem ficar divinos e ganhar a juventude eterna. Então, ser devorado pelos deuses canibais para eles é uma obrigação. Uma gigante pagelança no olho azul da Band. Milton Cunha, a revelação dessa alegoria gigantesca. O bom dela é que ela é toda pintada em tinta fluorescente. Quando a iluminação especial azulada do bumbódromo bate nos volumes pintados de flúor, tudo acende, tudo toma uma dimensão mágica fabulosa. Então, assim, ao vivo, o efeito da tinta fluorescente é impressionante. Começa a aparecer na alegoria. Nesse momento,
o Icatirã está devorando a alma do pajé, na sua visão canção. Muitos movimentos na alegoria gigante, muitos. E o Icatirã, gigante das águas, lá busca a família, vestido do ataque letal. O grande xamã, o senhor do Arai, olha nos olhos da fera. Ele e começa a garganta voraz. A sua garganta voraz. Eu sou Tony Barão, o grande pajé. Não temo a morte, o sangue que corre em minhas veias, Ceará, o Eté. E o Icatirã me desafiar. Começa a devorar o pajé. Eu sou tua morte, eu quero tua alma. Algo jamais tenho visto fome, no festival. Sou imortal. E ele devora o grande pajé. Eu sou o Cali Pairô, o grande pajé. Continua a morte, o sangue que corre em minha filha, Ceará, o Eté. Este monstro central canibal tem 30 metros de altura. Fabuloso. Lembrando sempre que todos os movimentos são manuais. Nesse momento, o pajé está sendo devorado. Ele está dentro do Icatirã. E a gente vê a situação do pajé lá dentro. Todos os movimentos para você. Das águas do Igarapé e Bixuna. E a cênica na alegoria. Para os Araueté, ser devorado e morrer quer dizer se tornar jovem guerreiro no cosmo dos Araueté. Aqui está, ritual, entende número 4. Rito Araueté. Essa visão do culto sobrenatural aos grandes maios. Dorme mais, Deus. E Valdir Santana surge. Ressurge em meio às águas do Igarapé e Bixuna. Ressurge jovem e forte. Como na cosmologia. Em cima do que disse a Socorro sobre a lenda. Ele morreu e voltou, jovem, com mais vida. Mas como ele foi devorado pelo deus canibal, ele, agora ele já está no cosmo, já é eterno, divino e jovem. O sonho de consumo de todo mundo, né, Rita? O ritual Araueté. E aí vem Canipairô. Entende, mano, 12. Pajé Valdir Santana. Eu sou o Canipairô. Essa indumentária é uma criação do artista Emerson Brasil. Emerson Brasil, que também é artista de alegoria. Nós vamos ver em outras noites a alegoria do Emerson Brasil. Ele é considerado o mago da transformação. E não acabou pro pajé, não. Alegoria fantástica. Item 16, ritual, item 4. Mais uma transformação para o pajé. Sou devorador. Incorporado de Canibairô, pajé Araueté do Igarapé e Bixuna. Aí está, e tem 12 pajé. Este é o Boi Caprichoso, a sua primeira noite no Festival de Parintins. Brasil de todas as cores, dentro do tema Viva a Cultura Popular. O grande pajé.
do tanto, sacaca, xamânico. Canta a tua reza, pajé. Item de número 12. Milton Cunha, mais uma indumentária do pajé do boi caprichoso. A manga do lado direito do braço do pajé é a pata da onça que ele carrega no ombro. Então dá um efeito da onça se mexendo muito bom. As esculturas de olho, a cabeça, tudo muito bem confeccionado, muito bem feito e pintado nas tintas fluorescentes da alegoria. Pajé, pajé. Eia, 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 oh, oh, oh. Pajé, pajé, descamba de pena, de pele, de couro. Alucina outramente, no trânsito dormente, no último voo. E é o próprio Valdir que cria suas coreografias e também confecciona alguns de seus instrumentários. Ele que já passeou por algumas tribos, tanto aqui no Brasil como fora do Brasil, para ver as pajelanças. Indumentária do artista, Emerson Brasil! É a celebração do caprichoso com os povos do Xingu. Ervas psicotrópicas. E você acompanha cada detalhe aqui no Olho Agora Azul da Band. 47ª edição do Festival Folclórico de Parintins, primeira noite do Caprichoso. Brasil de todas as cores, na Arena do Bumbódromo. Dança, pajé! Pintura da caveira Arauetê do Valdir Santana foi feita pelo Estevão Gomes e Erinaldo Batalha. Grande pajé! Valdir Santana! Pajé, pajé! Eia! Eia! Um show de incorporação! Pajé, do maior pajé dos festivais, dos aplausos da galera! Aí está a apresentação do pajé Valdir Santana, que no ano passado recebeu 50,2, o pajé contrário 59,2, o pajé contrário 59,8. Eu quero ver as mãos! Vai, vai! Canta sozinha, eu quero ouvir! Viva! Agora é o momento do boi caprichoso com Davi Assayag e com a galera azul. Canta, galera! Viva! Viva o boi de Parintins! Viva o trabalho brasileiro, caprichoso, mecaíz e boi bombar o ano inteiro! Todos os itens do boi bomba caprichoso! Na Arena do Bumbódromo! Vai Francisco e Catirina, Gazumba! Rainha do folclore, e você também pode brincar de boi junto com o boi bumbá caprichoso. É o boi azul, é o boi da estrela, socorro. É o boi da cultura popular, é o boi de Parintins, é o boi que trouxe essa cor brasileira, que fez esse convite para todo o Brasil, que chamou todo mundo para brincar junto com ele. Sou a arte e a fé dessa gente, a essência de brincar de boi, sou a cultura popular. Eu quero ouvir sua galera! Nós temos 2 horas e 19 minutos da apresentação do Caprichoso. O tempo limite de cada boi, 2 horas e 30 minutos. Galera azul e branca! Olha aí, olha aí! Galera criativa! Assim, assim, é com o ano do boi. E pai, galera, no alto do boi. Galera incansável e compa!
noite em que celebramos o Brasil de todas as cores, não poderíamos deixar de homenagear um dos maiores santuários, o maior parque indígena do país. Vamos homenagear o povo do Xingu, o povo xinguano, pois o Xingu não pode morrer. O Xingu é morada de vidas. Celebração indígena mística do povo xinguano. Item de número 13. Coreografia, item 20. Organização do conjunto, item 21. Primos! Mais uma celebração indígena no Boi Caprichoso. As tribos do Xingu. Xinguana, ela é um apelo de preservação pelos povos de Xingu. Milton Cunha, mais detalhes a serem observados pelos jurados. Essa tribo, isso, olha essa tribo aí que mistura azul, amarelo e laranja. Uma beleza a palheta cromática desta tribo do centro. Essa indumentária é do Márcio Gonçalves. E é uma tribo camaiurá. Já tivemos hoje a dança de tribos do Xingu, mas você observa que essa é uma coreografia diferente. Eu sou calapado, eu sou caiabi, sou latitude, eu sou filho do mesmo Brasil. Aquela era uma dança de celebração, né? Essa já é uma dança de preservação. Eles estão fazendo um apelo, estão conclamando, preservem os povos do Xingu. Tem que compreender a plenitude da vida do povo xinguano. O Xingu não pode morrer. O Xingu é morada de vida. Boa, boa, boa. O Boi Caprichoso vai ter 5 minutos aproximadamente para a sua apoteose, para deixar a arena. Tem de passar pelos portões da arena do Bumbódromo, no máximo em 2h30, senão perde pontos. Representando a corrida dos troncos do Quarupi Sagrado, o povo xinguano, o parque indígena do Xingu. Aí estão os índios, as tribos do Boi Caprichoso. Vamos ao som do maracá, volta o segredo da terra, Pajé. É preciso iluminar o novo pensamento para que uma nova ideia transforme nossas terras num canto de esperança.
E sempre no Festival de Parintins, a pegada da preservação. Boa, boa. Popular também é preservar. Se nós não preservarmos, nada se mantém, nem a nossa cultura. E mais uma vez, o pajé Valdir Santana. Boa, boa, boa. Ele 2:26. Pajé, Valdir Santana, os aplausos da galera para as tribos do Boi Caprichoso! As tribos começam a sair. A minha galera não para, bate na mão da mão, vai, vai! Olele, olele, olala! Olele, olele, olala! Marujada também começa a se movimentar. O Boi Caprichoso começa a se movimentar para deixar a arena. Pertinho da nossa marujada! 2:27 neste momento. 3 minutos para a marujada deixar a arena. Viva tudo, quero ouvir a galera! Eu sou azul! Agora é olho no cronômetro. Sou o primeiro. Os itens vão deixando a arena, a marujada. Galera! Assim, ó! Harmoniosamente o passo popular. Acelera. Pra dar tempo, pra não perder ponto. Senhores, mas você vê que mesmo com esse passo acelerado, há uma harmonia, né? A marujada sai do lado e do outro, no mesmo compasso, todo mundo continua saindo brincando, você não percebe nenhum estresse. Muito obrigado, senhores jurados, pois esse é o espetáculo do Boi da Cultura Popular. Cheio de alegria. Aí você está vendo o Júnior Paulaim agradecendo, enquanto que os integrantes vão deixando a arena. Vamos caminhando para 2:28. Parece que vai dar tempo. Vamos até a dispersão onde está a Mona Lisa do Perron. Pois é, Theo, eu estou aqui com a Márcia Baranda, presidente do Boi Caprichoso, que está satisfeita com o resultado da noite, não é isso, Márcia? Satisfeitíssima, agradecemos a Deus por esse espetáculo. Deu certo, tudo que nós previmos, tudo que nós planejamos durante 6 meses. Tá aí a galera satisfeita saindo, gritando: viva a cultura popular, viva o Boi de Parintins.